Nave som, eu vou, eu volto. Essa música de hoje que eu trago para vocês. Muita gente me pediu música nova aí, hoje consegui trazer essa aqui, que é de 2018, né? Música que tá fazendo maior sucesso aí, e trago para vocês. E trago hoje aqui no canal. E já de primeira mão, peço que você deixe seu like. Você que não é inscrito ainda, se inscreva no canal. Ative o sininho, porque aí você é o primeiro a ficar sabendo que tem novidades no canal. E o pessoal compartilha, que deixa os recados, eu sempre agradeço, porque isso que faz também com que eu me motive a toda semana estar trazendo vídeo aula nova. E essa música eu ofereço aí especial para o pessoal de Salto do Lontra, o pessoal que trabalha aí no supermercado Manfroy, o pessoal que sempre está ouvindo o canal, está ouvindo as músicas. E essa com certeza é especial para vocês aí, né? O pessoal que sempre está ligadinho no canal, curtindo as músicas. E eu hoje ofereço especialmente para vocês. E vamos à videoaula. Vou utilizar aqui dois instrumentos, uma guitarra e também aqui um metal, né? Ela está na velocidade de 140 BPMs. O tom dela é Fá maior. Ela parte aqui do Ré menor, um Si bemol e um Fá. E depois, para finalizar ela, um Dó, né? Então essa é a parte da primeira introdução. Eu fiz no início do vídeo a introdução primeira, que ela inicia só com a guitarra, e uma introdução que ela tem no meio da música, que ela utiliza as duas partes, a guitarra e também os metais, né? Então eu vou mostrar as duas partes como que pode ser feita. Então ela inicia no Ré menor, Fá e Dó, Si bemol, permanece igual, Dó, de novo, aí para iniciar cantando ela vai para o acorde do Ré menor. Na segunda parte é praticamente igual essa, só que daí acrescenta os metais também, né? A primeira vez o metal parte aqui do Fá. Eu utilizei aqui Fá, Sol, Sol sustenido e Lá. Aí entra a guitarra de novo. É mais simplesinha a segunda parte, né? Vou fazer inteira para vocês acompanharem junto comigo. Para o Ré menor para iniciar cantando. Então essa foi aí, Eu Vou, Eu Volto, Nave Som, e peço que você deixe seu like, compartilhe o vídeo, porque toda semana você já sabe, né? Vídeo aula nova aqui no canal. Um abraço, até mais, tchau, tchau!